Bom, antes de eu encerrar daqui do Palace, eu quero só apresentar para vocês, quem não conhece, o Alberto Traeger, que é o empresário do Tom e que, aliás, vem realizando um trabalho muito amplo no Brasil, porque você é empresário de quem mais? Amplo, não tão amplo quanto você diz, mas Ismalins, Rosana. E não é amplo? Quem mais? E talvez vai fazer alguma coisa com o pai de um conhecido meu. Quem? Um tal de Dorival Caymmi. Um tal de Dorival Caymmi. Então, não é amplo? Já pensou atender todas essas feras? É uma sondagem nesse sentido, é uma sondagem. É um pouco amplo, mas é bastante delicado, né? É uma coisa complicada, mas muito boa de fazer. Você não fazia Marina, não, né? Não, não fazia Marina, não. A Marina brigou com o staff dela, tá sem empresário agora, hein? É, mas eu não fui sondado ainda, não. Alô, Marina, olha. Eu jamais procuro, porque acho que é uma coisa muito pessoal mesmo do artista, né? Uma coisa que o artista tem que estar à vontade de procurar um empresário. Pelo menos eu penso assim, né? Eu comecei com o Ivan, em seguida veio o Tom, a Rosana por último, e a gente vai trilhando um caminhozinho, né? Fazendo as coisas sérias, a gente consegue as coisas. Ô, Traga, quem é mais temperamental desse time todo aí? Porque temperamental? É um exercício de paciência de vez em quando, não tem? Não, a coisa não é do temperamento, é porque eu dei sorte com essa coisa do artista. O Ivan é uma pessoa muito fácil de lidar, o Tom então nem se fala. A Rosana é uma pessoa de outra praia de música, mas é uma pessoa excelente de trabalhar. Eu não posso reclamar dos artistas com quem eu trabalho. Realmente são todos... Eu dou sorte com os artistas. Agora, os que estão em volta são sempre mais difíceis. E eles dizem que dão sorte porque estão com o Alberto também.